queridos, paz e graça a todos vocês. Quero fazer mais esse vídeo aqui para você que me acompanha aí no Kawaii. E olha só, hoje eu quero mostrar para vocês aqui esse corte de cabelo, tá vendo? Cabelo longo, cabelo comprido, olha aqui a modelo. E a gente então vai fazer esse corte e vou mostrar para você agora o antes e o depois. Você me siga aí no Kawaii. Então pessoal, continuando no vídeo aqui, olha só, eu vou querer esse cabelão desse tamanho aqui acima do ombro. Acompanhe o vídeo que a gente vai mostrar o final pra você. Então veja só pessoal, aqui ela quer esse cabelão desse tamanho, ela quer acima do ombro. E a gente então vai iniciar aqui, ele fica assim um pouco até com dó, né? Mas olha só. Segue o vídeo ali com todo esse cabelo, mas vai passar tudo. Pode seguir, já mostrou o final para você. Olha pessoal, então aqui nós cortamos, tá aqui. Eu vou ter que subir um pouquinho, porque ela disse que quer acima do ombro, não quer que fique muito aqui em cima do ombro. Quando ele secar, ele vai subir um pouco. E você acompanha aí que ele vai ter aqui uma franja e nós vamos ter que fazer aqui uma levezinha, fazer uma repicadinha na ponta pra ficar bem legal. Olha lá, queridos, estou finalizando aqui o nosso corte. Veja só, eu faço isso aqui pra poder fazer tipo uma levezinha. Como é que nós chamamos de leveza? Porque o cabelo, se ele ficar muito reto, fica parecendo aqueles cabelos de boneca. Aí a gente faz aqui uma levezinha. Você que tá aí, você quer aprender, você pode fazer essa levezinha aqui, que ele vai ficar um pouco repicadozinho. Então quando ele secar aqui, fica bem bonito, assim, boleadinho pra dentro. E aqui, a gente tá finalizando também aqui a minha cliente. Olha só, minha modelo. E aqui eu vou dar uma repicadinha aqui nessas pontinhas. Olha só, tá vendo? Pra ele ficar um pouco soltinho. Quando eu jogar ele aqui, se ela acertar, se ela jogar ele aqui, ó, ele vai dar um caimento. Então pessoal, cabelo era longo, ficou curto. Acompanha aí o nosso canal também, né, no YouTube, Alfabetização Baby Kawaii. Eu sou Rodrigo Lancar, pra vocês que me conhecem. Me siga aí no Kawaii, que eu te sigo também. Um abraço, um carinho e até o próximo vídeo. Olha só. Um abraço, pessoal.